A segunda dica aqui que a gente vai falar é sobre os ajustes de sais da água. Esse tópico tem três subtópicos: a água base, o perfil mínimo e imitando a água específica. Vamos falar sobre cada um deles. Primeiro é a água base, né? A água base é aquela que você cadastra, que representa a água da sua região. Eu já falei em tópicos aí mais simples, né? Lá no curso do Bismite, como você cadastra uma água base, então não vou entrar em detalhes aqui como cadastrar. Eu vou apenas te indicar que quando a gente adiciona uma água para uma receita, o Bismite já faz aqui uma sugestão de volume de água que você vai trabalhar. E eu geralmente dou uma arredondada nesse número sempre para cima, para que eu possa tratar um pouco mais de água na minha receita. Geralmente eu acabo, às vezes, que gasto um pouco mais, preciso ali para fazer algum outro tipo de atividade. Então a primeira dica é você sempre dar uma arredondada para cima, né? Se o Beer Smith naquela tua receita está sugerindo 38 litros e meio, dá uma arredondada para 40 litros, seleciona o teu perfil base, aquele perfil que quase na água do Brasil, né? Ela é bem tênue, né? Bem limpinha, bem neutra, é onde a gente vai poder trabalhar. Então, faça isso para você conseguir esse tipo de informação. Lá na sua receita, você vai clicar na aba de água, que é essa aba aqui, e vai clicar no botão adicionar água. Quando você clicar no botão adicionar água, que é esse que está aqui, onde eu estou com o mouse, ele vai abrir essa janela e você vai poder selecionar a água aí da sua região, a água base, e indicar aqui o volume que você quer. Feito isso, você clica no botão OK e você vai estar adicionando aqui a sua água base já para a sua receita, tá? Aqui um exemplo. Então, uma das informações aqui que você pode estar aumentando na complexidade da sua forma de trabalhar é você misturar mais de uma água. Faz de conta que a sua água, por exemplo, é de poço e ela tenha uma carga lá de carbonatos, bicarbonatos muito alta. E você faz aí uma mesclagem dessa água com uma água mais pura, né? Você compra uma água deionizada, uma água destilada, alguma coisa. Então você pode clicar de novo naquele botão de adicionar água, né? Colocar uma outra quantidade, por exemplo, aqui, ó, 5 litros de água destilada com zero de sais, e aí você vai ter no final, né, a soma desses dois volumes e uma quantidade total menor de sais, né? Veja que a gente passou aqui, por exemplo, bicarbonato, que era de 6 para 5,3 ppm. Essa barra aqui de baixo, ele indica depois proporcionalmente quanto que você está tendo de sais. Geralmente a gente usa então essa ferramenta para a gente fazer uma água mais leve ainda do que aquela que a gente tem, ok? Então agora vamos aqui para a segunda subitem, que é o perfil mínimo de sais. Quando a gente agrega uma água para uma receita, o Beer Smith, ele tem aquela parte ali chamada perfil de água ajustado, ele vai indicar para você o nome dos sais e vai indicar aqui entre parênteses a quantidade mínima desejável de cada um desses sais, mínima e máxima, né? Veja que o cálcio ele pede o um mínimo de 50 e o um máximo de 150 ppm. Para sódio, mínimo é zero, absolutamente nada, máximo 150 e por aí vai. E ele cria essas legendas, né? Esses semáforos que a gente chama, azul, amarelo, vermelho, para indicar se eles estão dentro ou fora do parâmetro. Então veja, por exemplo, aqui que cálcio é algo bastante importante para você ter na tua receita e você está bem abaixo do mínimo, que é 50. Então ele colocou o um indicador vermelho. Já o sulfato não é tão importante assim, né? Ele é relevante, mas não é tão importante assim. E numa quantidade que é ainda menor, né, 0,3 ppm, ele está dando um indicador amarelo. Então você pode ter um pouquinho mais de sulfato que vai ser benéfico aí para a tua receita. Então quando a gente bate o olho, né, nesse tipo de informação, já fica claro o que que a gente precisa acrescentar, ó. Cálcio, magnésio e sulfatos, né? Então eu vou colocar algum tipo de cloretos, né, e de sulfatos que tenham principalmente o magnésio. Tomar cuidado aqui na hora de eu acrescentar os cloretos para que eles não passem aqui de 250. Ainda está baixinho, então por enquanto está ok, né? Lembrando que cloretos e sulfatos vão estar relacionados à sensação de palato da cerveja, né? Os cloretos, eles deixam a cerveja mais arredondada porque ele tem aquela pegada de sal.
O sulfato deixa a cerveja mais amarga, porque ele tem gosto amargo, enquanto que cálcio e magnésio, eles não têm sabor, mas eles têm influência direta na clarificação e na fermentabilidade aí da tua cerveja, né? Eles são cofatores para uma boa fermentação. Então, você vai poder trabalhar em cloretos ou sulfatos de cálcio e de magnésio, né? Os sais mais comuns que nós temos aí para a gente poder estar adequando, certo? Aqui embaixo ele dá mais uma análise sobre o resultado da tua água, né? Baseado nesses sais, ele vai computar aqui uma alcalinidade, uma dureza, uma relação cloreto-sulfato e vai te dar um índice aqui de se é um perfil mais voltado para amargor, mais voltado para uma cerveja maltada e cor da cerveja adequada. Eu também não vou entrar muito em detalhes, tanto no curso que eu dou básico de Beer Smith, quanto no nosso curso avançado que eu falo sobre sais, nós entramos muito nesse aspecto. Então, isso eu já expliquei bastante nas outras videoaulas e eu vou deixar aqui só o link para elas, para você ver comentários adicionais sobre essa parte aqui. O que eu queria falar é mais a indicação de você sempre garantir esses valores mínimos para que saia dessa área vermelha, para que você tenha aí condições adequadas para ter uma boa cerveja. Então, para você adicionar um sal, né, para você corrigir aquela deficiência que a gente viu lá na tela anterior, nós vamos clicar aqui, ó, em adicionar sais, né, neste botão aqui do meio. E aí eu vou selecionar qual sal eu quero adicionar na minha receita, se é um cloreto de cálcio, um cloreto de sódio, um sulfato de cálcio, um sulfeto de magnésio, de acordo com aquilo que eu quero corrigir. Vou dar um valor que eu acho inicialmente adequada, né? O Beer Smith já propõe aqui alguns valores sugestivos e vou clicar aqui ou em OK ou em adicionar adjuntos sem fechar. Se eu quiser adicionar vários adjuntos, eu já vou colocando cada um deles e clico adicionar sem fechar a tela. E quando chegar no último, aí eu clico em OK e aí eu volto para aquela outra tela, né? Que eu já vou ter aqui os meus dois sais que eu adicionei e o resultado. Veja, por exemplo, que quando eu coloquei 7 e 8 gramas, né, do cloreto e do sulfato, eu já alterei aqueles semáforos de azul para de vermelho e amarelo para todos eles em azul. Ou seja, já fiz as correções necessárias. Caso tenha de mais ou de menos, ou queira dar uma arredondada nos valores, eu posso clicar duas vezes sobre esses números e arredondando os valores aqui, né, para valores mais fáceis de serem pesados. De forma que eu tenha esses valores dentro dos parâmetros aceitáveis, né? A gente vê aqui que cálcio está quase ali um pouquinho acima do mínimo, né? Meus cloretos já estão ali quase em 100 ppm, né? Já vai ter um gostinho de sal, já é perceptível, né? Esse arredondamento, os sulfatos ali também está mais ou menos perto de 100, já tem uma introdução aí de sabor amargo, né? No, na nossa água cervejeira, mas estão todos eles dentro dos parâmetros adequados. Para essa relação cloreto-sulfato, ele está dando uma razão equilibrada aqui, certo? Feitos esses ajustes, né, que a gente estava lá na aba de água, a gente volta agora para a aba de parâmetros da receita e a gente vai perceber que os ingredientes de sais, né, que a gente trabalhou ali naquela aba de água, eles vão agora estar aparecendo aqui na nossa receita. Então agora já consta todo aquele trabalho que a gente fez como ingredientes aqui da nossa receita para a gente estar preparando a nossa água. Vamos agora para a nossa terceira parte, que é para imitar uma água específica. Então, lá na aba de água, né, a gente vai introduzir aquela nossa água base, aquela que a gente tem aqui. E agora a gente vai querer imitar um perfil, né? Ah, eu quero uma água para fazer uma APA lá, como é feita em Londres. Eu quero fazer uma German Lager com a água que é feita lá na Alemanha. Então, ou quero pegar já um perfil adequado para um tipo e cor de uma cerveja e quero saber quanto de sal que eu vou precisar para ter aquele perfil. Então, lá na aba de água, a partir de você já ter indicado a quantidade de água que você vai usar na sua receita, agora a gente vai colocar aqui, ó, clicar em ajustar para um perfil-alvo. Vamos clicar nesse botão. Né? Quando a gente escolhe para ajustar o perfil-alvo, aparece essa outra tela. E nessa tela a gente clica de novo em escolher um perfil-alvo. E para quando a gente fizer isso, a gente vai aparecer agora a tela de seleção de quais cadastros, né, quais perfis que existem no Beer Smith. E aqui ele mostra essa tela aqui que tem um monte de perfil. Ele tem perfis tanto padrão, né, como
balanceado âmbar, cerveja seca âmbar, como também perfis de lugares específicos, como essa água da Bélgica, essa água aqui de Atlanta, essa água de Boston, de vários lugares aí do mundo. Então você vai selecionar qual perfil você quer e você vai clicar aqui no botão de OK. Quando você fizer isso, ele vai te dizer o que você precisa para aquela perfil, esse tanto de sais aqui para corresponder àquele perfil que você selecionou. Então, qual a informação ele tem? Ele tem aqui quanto ppm você tem na sua água base, né? Você tem, por exemplo, 3,4 ppm de cálcio, mas para imitar aquela água, você vai precisar chegar aqui em 50 ppm de cálcio. Então, para você chegar nesse tanto ppm de cálcio, ele está dizendo que você vai precisar, ó, colocar 2,4 gramas de sulfato de cálcio e mais 4,6 gramas de cloreto de cálcio. Então, ele está pegando cálcio tanto daqui quanto daqui para alcançar, e no caso aqui de sulfatos e cloretos, vão ser para alcançar os sulfatos e os cloretos também do lado de cá, fazendo essa regra aí para te sugerir qual é o melhor sal que você vai usar. Eu te recomendo você nunca usar carbonato de cálcio nas receitas, a não ser que você conheça muito a utilização dele, né? O carbonato ele é difícil de solubilizar, ele não é adequado a nenhum tipo de cerveja clara, somente algumas cervejas escuras aí que você tem um pH muito baixo, você precisa efetivamente trabalhar com ele, você deveria usar. Então, eu te recomendo você sempre desmarcar, né, ou pelo contrário, você marcar o botão de excluir o carbonato de cálcio para ele nunca te sugerir carbonato de cálcio na tua receita. Então, feito isso, né, depois que você selecionou e viu aqui os resultados, você marca o excluir o carbonato e clica aqui no botão OK. Quando você fizer isso, ele vai voltar lá na tua aba de parâmetros, né, dos teus sais, e vai te dar a quantidade de sal desejado para você estar imitando aquela água que você acabou selecionando. Só que esses valores são muito picadinhos, né? São valores até difíceis de medir, ó, 0,18 gramas, 1,82 gramas. Então, o que eu geralmente faço é um arredondamento. Eu vou clicando em cada um deles, né? Clico duas vezes e vou arredondando os valores. Olha, ele pediu 0,18, vou alterar para 0,2. Pediu 1,82, vou alterar para 1,8. Ele pediu 2,39, vou alterar para 2,4. 3,95, vou arredondar para 4. 4,53, vou arredondar para 4,6. E aí, né, clicando e arredondando para ter valores mais fáceis de pesar, eu confiro depois se esses parâmetros ainda estão dentro aqui dos adequados. E aí sim, já fica satisfatório aqui o meu ajuste para imitar aquela minha receita. Novamente, voltando lá para minha aba parâmetros, eu vou ver esses sais todos que foram sugeridos lá, eles aqui refletidos nesses valores que eu acabei ajustando, ok?